Lindos e lindas, meus amiguitos, minhas amiguitas, meus queridos, minhas queridas, vamos aqui para mais um super vídeo. Esse vídeo de eu abro que é uma oportunidade para quem quer fazer e vender algo reciclado, algo que você não tenha que comprar, nada mais guardar seus frascos de Nescafé, mermelada, maionese. Os frascos que você tem aí na cozinha, não os tire mais. Botelhas, porque todo este vamos usar. Todo este vai ser reciclado e vou estar dando tutoriais. Miraninhas, aqui eu desenhei um tulipano. Depois eu vou desenhar aqui. Pero você vai falar assim: ah, maestra, pero para você é fácil. Não, para todos é fácil. Mira, eu marco aqui mais ou menos, aqui é onde vai estar la barriguita de su frasco, sim? Mais ou menos aqui. Então, eu tenho que trabalhar nesta superfície. Pode sair algo, pero não exagerar. Então, eu hago assim, nada mais para que eu tenha uma ideia. De aqui, mira, eu hago assim, uma horrita. Aqui, hago outra horrita, umas trembladitas. Pode poner outra acá também, mira. Temos três horritas. De aqui eu vou poner um tulipano. Mira, tenho um óvalo. Divido este óvalo, hago na orejita e já tenho um pétalo. Divido outra vez, mira, já tenho outros pétalos. Hago na orejita, uma trembladita. Tenho um tulipano e outro óvalo. Você vai treinando isso em nele papel, porque aí ele vai ser mais fácil. Então, a sugerência da maestra é que você treine em nele papel. E tenho aí também em treinamento de coordenação motora, também ele vai ajudar. E aqui você vai ponendo varitas, depois as margaritas, aumentando os tulipanes. Isso aqui nada mais é uma ideia. E tenho a coleção desses desenhitos. São seis, por el momento são seis desenhos lindos de pera, manzana, las frutitas por 100 pesos. Mira, aqui, você já viu aí que eu ensinei você a poncear e vou volver a fazer esse tutorial. De aqui, então, você empeça com um lápis suave, você empeça a fazer seu desenho. E aí, treinou em Laurita, já sabe desenhar, já põe aquele ovalito. Mas eu estou calcando bem forte para que você possa ver. Mas você pode fazer o suavezinho, é melhor, hein? Mira, hago outra orelhita. Umas trembladitas. Hago outro tulipane. Ai, me deu ganas de estornudar. Já passou. Mira, depois você pode completar e dizer: para não perder tempo, vou aqui a com ele frasco. Mira, quitei a tapa. Quitei a tapita. Vengo, ahorita, mira, já desenhei uma. Você pode ser o color que ele gosta. Isso aqui é uma sugerência da maestra, nada mais. Pelo gosto, é tuyo. Vou poner aqui das pinturitas. Mira, eu sempre uso de 2 a 3 capas em el frasco, meninas, que é da mais bonito. Ahorita estou usando um jorro. Mira, vai se ver mais bonito, já vai tapar melhor la base. Aqui eu empeço sempre por esse petalito, hein? Se hace muito mais fácil. Não drenamos todo, petalito. Ahorita, esse pétalo está riba, eu vou acentuar a sombra acá. Esse rorrito acá. E aqui vou poner um pouquinho de sombra deste lado. Assim. Vou secar meu pincelito. Vou tomar um pouquinho dele color vinho. Mira, aqui acentuo aqui lá sombrita. Estou usando um detalhe importantíssimo para o vidro, para a superfície lisa, resbalosa. O pincel tem que ser suave.
O quinto mais divino. Mira, dou uns golpezitos. Deixa-me pôr esse trapito deste lado também. E aqui não ralo muito duro, hein? Uma suavizada nada mais. Aqui também. Não ralar muito duro, muito pesado. Apenas uma integradita. Assim. Já temos aí a primeira capa, a luz e a sombra. Ahorita vou trabalhar com um pouquinho de rosa. O color que usei aqui foi rosa americano. Pode ser rosa puxada em acrileques. Palo de rosa. Você pode fazer também seu color rosita. Mira, ahorita vengo de arriba hacia abaixo. Mira, vou limpar o excesso. Uma integradita. No talho duro. Vengo acá com outra pincelada. Limpo o pincel. Integro. Não pode estar assim cortado. Então, eu dou uma integradita. Uma suavizadita. Deste outro lado. Último petalito. Um pouquinho mais de pintura. Aí eu pus minha mesa, saquei minha mesa aí afuera e eu vi assim como se chamou afuera de la tienda, como se chamou a atenção de todas as pessoas que passavam, homens, inclusive homens, porque viu aqui uma possibilidade muito grande de trabalhar com os frascos, possibilidade de regalar, possibilidade de vender. Mira, ahorita eu vou tomar esse rosita, rosa, uma pisquita del blanco, uma pisquita, não quero muito branco. E vou poner mais luz nessa que está na frente. Um pouquinho mais de branco. Um pouquinho mais de branco. Esta senhora Wilson está concentrada no que estou fazendo. Está aprendendo também. Aqui, eu não ia poner, mas sim, vou poner algo aqui, não muito intensa a luz, mas algo assim, sim? Ahorita já vou ralar um pouquinho mais aqui. Já vou fazer o taíto do tulipão. Vou tomar verde honra e me mover tanto aqui, este para cá. Verdezito, eu dei-me lavar o pincel porque tinha muito roxo. Mira, e tenho também uma base com o verde honra. E vou seguindo os contornos. O movimento da honra está determinando o movimento do meu pincel também. Opa! Verdezito, honra. Olha, eu subo. Vira. Vengo. Apenas ralando. Não quero subir, tapar muito com esse verde, hein? E ela vai desaparecendo. Deixa que se vê os caminhitos, seco o pincel. Vou com tanto tito de... Mira, esta horrita está abaixo, esta está viva. Então, vamos encimar. Para encimar, um colorzinho mais claro. Verde, que é? É verde lima. Se você não tem o verde lima aí, você pode mesclar verde honra com um pouquinho de amarelo limão. Mira. E a quedou, esta quedou encimada, esta quedou abaixo. Ahorita vou fazer a cinturita. Assim, suavecido, pincel suave. E dou uma raladita. Esta parte aqui, primeiro eu vou fazer o talho, depois eu ensino a cá. Mira, hago isto.
Não muito grosso, querida. Nada mais assim para que dê um suporte. E assim, mira. Vengo, vou escurecer a cá. Tomo a pinturita de um solo lado. Escureço a cá e lá olhia. E ilumino. Vou poner um pouquinho de luz acá. E vou escurecer. O que tipo mais de luz? Assim. Mira, trabalhamos aqui los tulipanes e trabalhei também la orrita. La orrita. Agora vou fazer um detalhito aqui para minhas amigas. Ai, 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 ai. Não, não, olvida. Estão chamando no telefone. Olvidamos de apagar ali. Mira, o que vou fazer? Uma margaridita aqui, eu mesclei el verde. Esse estúdio Televisa às vezes falha, hein? Mira, ahorita tomo el blanquito e vengo. Mira. Sobre uma base úmida, tem que estar úmida a pintura de abajo, querida, senão não queda bonita sua margaridita. Vou fazer uma mais para cá. Mira, como vai estar essa daqui? Mantenha com um pouquinho de verde. E esse outro verde aqui, que é um verde, como um verde bandeira, dá um tono assim, casa entre verde e azul. Tomo na pinturita, essa tinha que ser a barra. Hago um pétalo parado. Acuesto, acuesto, acuesto. Acuesto, acuesto, acuesto. E até o. Uma margaridita por la metade, acá. Deixe-me fazer uma mais aqui e depois as demais farei em outra ocasião. Mira, quando a base está fresca, está úmida, o branco agarra o colorzinho. Mira, parado, acuesto, del outro lado. E aí, Tiene, você vai ponendo quantas margariditas você crê que lhe convenha, que esteja em seu coração. Aqui, aqui, assim, assim. Ninhas, olvidei de agarrar a pintura marita, então vou quedar devendo ele sem trito. Pero aqui você tem uma ideia de um básico. De como que pode quedar seu frasco. Uma clienta, uma aluna, e eu vou aí a vários frascos para pintar, pintamos toda a orelha. Esse é quando o frasco vai estar de frente. Se vai pôr um centro de uma mesa, que você vê todas as partes, então você pode dinar de tulipanos, dinar de margaridita, por toda a bortezita, de queda mais bonito. De aqui, desde meu coração, desde a cidade de México, desde meu departamento, este frasquito para você. Espero que seja de seu agrado.